Boa noite, irmãos, em nome do Senhor Jesus Cristo. Nós vamos cantar um hino. Antes de começar o nosso culto, assim, adorando o Senhor, vamos fazer uma oração. Mas eu quero começar cantando um hino. É 131, entre o difícil e o impossível. Damos boa noite a todos que estão nos acompanhando pela internet. Deus abençoe toda a igreja, os irmãos que estão conectando conosco. Temos certeza que vai ser uma bênção hoje o culto. Israel espiritual de Deus, erguei vossas cabeças, olhai para a fonte de toda a tua força. Mesmo que estejas agora em um lugar tão difícil, confie nele que sempre provou te ajudar. Mesmo que estejas entre o difícil e o impossível, prossiga com fé em sua graça. Deus determinou que estas provas tu deves ter. Pela graça prossiga e o impossível. Pela graça prossiga, mesmo que tudo pareça impossível. Povo escolhido de Deus, olha atrás e veja quantas vezes tu clamaste por socorro, e o Pai em seu amor nunca falhou em te livrar de todos os Israel espiritual de Deus, cabeça, olhai para a fonte de toda a tua força. Mesmo que estejas agora em um lugar tão difícil, confie nele que sempre provou te ajudar. Mesmo que esteja dentro de difícil e impossível,
que tudo pareça impossível. Vamos começar de novo? Israel espiritual de Deus, erguei vossas cabeças. Olhai para a fonte de toda a tua força. Mesmo que estejas agora em um lugar tão difícil, confie nele que sempre provou te ajudar. Mesmo que estejas entre o difícil e o impossível, prossiga com fé. Difícil e o impossível, pela graça prossiga, mesmo que tudo pareça impossível. Povo escolhido de Deus, olhe atrás e veja quantas vezes tu clamaste por socorro. Meu Pai, nunca falhou em te livrar de todos os teus inimigos. Mesmo que esteja dentro de ti, mesmo que tudo pareça impossível. Convidar o irmão Luiz para abrir esse culto de oração. E nossa reunião de ceia vai ser na próxima sexta. Reunião com as irmãs, gostaria que todas as irmãs comparecessem, mesmo aquelas que às vezes vão falar, não quero, mas eu gostaria de apresentar o projeto que eu fiz para as crianças da nossa igreja, às 19 horas, aqui na sala, montando uma apresentação, e eu queria apresentar para vocês o projeto da igreja de Ribeirão Preto para as nossas crianças, né? É custoso, né? É assim, mas está todo mundo fazendo. A gente agradece o empenho, a gente está vendo a igreja ensaiando, estamos vendo as irmãs limpando, e tá todo mundo fazendo algo para o Senhor, isso é muito bom, né? Ensaio de músicos, cantores, e ver o poder do Deus da criação no coração do irmão Luiz, né? Agradecer a Deus, é o poder do Deus da... Como que é? O poder de Deus para transformar mesmo. E ali a gente tinha um escritório e a gente queria fazer, e a gente ganhou uma estrutura. Hoje a gente tinha um escritório e um berçário que às vezes era pouco utilizado. Hoje a gente já está agora com uma classe, com um berçário e com um escritório, né? Coisa assim, né? Em uma semana. Então a gente quer agradecer a Deus pela sua vida, viu? Continue assim. Eu falei, o senhor me deixou sem palavras. De ver as irmãs revezando também vindo. Quer dizer, tem a digital de todo mundo. E eu gosto disso. Eu gosto disso. E vai ficar melhor.
né, com as professoras, com o monitor. Olha, vai ficar bom isso aqui. Isso aqui vai ficar, né? E a gente agradece. Então, eu ganhei agora o escritório. Eu não tinha até na sexta, que eu tinha, né? Mas eu tinha me desfeito, mas deram um escritório de última geração. Não, mas não faço por... Verdade. Tem um ar aqui que ele fez. Ele liga o ar-condicionado, ele liga um negocinho lá que leva o ar frio pra dentro da minha sala ali. Tô chique mesmo. Tô, ó. Peraí. É. Quer dizer, isso é uma sombra prazível que vocês produzem. Vocês são muito importantes para Deus. E essa é a atmosfera do céu. Essa é a atmosfera do céu. E devemos manter assim. Irmão Luiz, então, ore. Vamos agradecer a Deus pelo culto. Vamos agradecer a Deus pelos departamentos que foram criados, pelo escritório, por tudo, né? E consagrar, né? Novamente. Né? Amém. Graças a Deus. Deus é maravilhoso, irmãos. Eu mal cheguei, que eu fui para casa, e Deus já tinha me multiplicado o que foi gasto aqui. E Deus, ele é instantâneo. Quando você faz algo, você tira do seu coração e faz para a causa do Senhor, Deus está ali na frente te amparando. Deus não deve nada para ninguém. Amém? E eu estou muito grato a Deus por vocês aqui, estar aqui reunido nessa noite. E isso aqui, irmão, o irmão merece pelo teu esforço, pelo irmão tem feito por nós. É um presente desta igreja para o irmão. Bem, eu creio que Deus está feliz nessa noite para o nosso empenho em Ribeirão Preto. Amém? Então vamos curvar nossas cabeças. Vamos agradecer o Senhor por tudo que Ele tem feito por nós. Querido Pai Celestial, nosso amado Deus, conceda nessa noite, Pai, que o Teu Santo Espírito venha neste lugar, Senhor. Toma o pregador nesta plataforma, Pai. Toma os músicos, Senhor Deus, em Tuas mãos. Toma, Senhor Deus, cada um dos Teus filhos que vieram aqui para Te adorar, Pai. Tome aquela brasa, Senhor Deus, que tocou nos lábios de Isaías, Pai. Que ela possa vir tocar em cada lábio nessa noite, Senhor Deus. Em cada ouvido, Pai. Em cada coração, Senhor Deus. Que nós possamos, Senhor, trazer uma atmosfera de uma adoração perfeita, Pai. Porque nós cremos que o Senhor está aqui nesse lugar. É uma promessa infalível, Pai. Porque onde dois ou três estivessem reunidos, o Senhor estaria aqui presente, Pai. E nós cremos nesta palavra. Senhor Deus, como foi anunciado, Pai, cada cômodo, Senhor Deus, cada espaço deste lugar, Pai, nós pedimos, Senhor Deus, que o Senhor preencha, Senhor Deus, preencha aquela sala daquelas crianças, Pai, preencha aquele berçário, Senhor Deus, e preencha, Senhor, também esse quarto de meditação, Pai. Nós somos gratos por tudo que o Senhor tem feito, Senhor Deus, porque nós cremos que, Pai, é a Tua vontade, Senhor, perfeita, fazendo essa obra, Pai. Nós entregamos, Senhor Deus, tudo nas Tuas mãos, Pai. E agradecemos, Senhor Deus, no precioso nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém. Amém. E para, né, brilhantar, Jesus veio também mais, em mais peles hoje na nossa, no nosso culto, através do irmão Eduardo Rosa e a irmã Miriam, né? E vieram nos visitar, provar uma sombra assim lá na vigília, né? Acho que gostou da árvore, né, irmão? Você... É. E veio conosco e eu pedi para ele liderar os cânticos até as 8h35, né? Que Deus abençoe vocês. Boa noite a todos. Amém. Pra gente é
sem palavras, a gente não tem palavras para agradecer. Gostamos mesmo da sombra e estamos aqui para ficar mais frescos, né? Aleluia. Diante da palavra. E quem tem a ganhar só somos nós, eu e minha irmã. Só temos a ganhar com essas visitas que temos feito a vocês. Estamos aqui para compartilhar com vocês das bênçãos que Deus tem derramado nas nossas vidas, né? Estamos muito felizes, a gente assistia aqui, né? Via pela internet, mas eu estou vendo pessoalmente que é maravilhoso esse ambiente aqui. Deus está muito grato a vocês por vocês, pelo empenho. Está muito lindo aqui esse lugar, eu gostei demais mesmo. Estou muito feliz de estar aqui. Estou um pouco rouco, eu tenho um problema que eu fico... A minha garganta ataca muito fácil, eu fico com um problema de garganta. Mas vocês orem por mim, para Deus, que é o diabo tentando impedir, né? Mas eu estou aqui para adorar. Amém? Vamos cantar Senhor, eleva-me. Não sei se vocês conhecem, mas não estou aqui para ensinar vocês. Eu só vou lembrar vocês que vocês já sabiam desse hino. Amém? E este hino diz assim, ó: tantas vezes tropecei na tua graça, muitas vezes teu nome envergonhei. Então, irmão, às vezes a gente vem no culto até pensando que a gente poderia... Será, Senhor, eu já passei por isso? Será que eu já cruzei a linha da misericórdia? Será que por tantas vezes eu tenho pecado, teu nome envergonhado, será que eu cruzei essa linha? Será que ainda tem misericórdia para mim? O profeta deixou algo para a gente saber se tem ou não. O profeta diz assim: se você tem vontade de continuar servindo a Deus, é sinal que ainda há misericórdia. Se você está aqui nesta noite, é porque você tem vontade de servir a Ele, e é sinal que há misericórdia para você. Canta esse hino de todo o teu coração. Até Deus receber. Amém? Senhor, eleva-me. Tantas vezes tropecei na tua graça, muitas vezes teu nome envergonhei, buscando sempre meus próprios desejos, vivendo inconsciente, não é o que queres de mim. Diga mais: aqui estou. Mas aqui estou, clamando por mais de ti, deixando
Tua palavra é tão real. Posso sentir em minha alma, me elevando mais alto, onde só as águias voam. Senhor, deste mundo quero sair. Tua palavra é tão real, posso sentir em minha alma.
águias voam. Senhor, eleva-me lá no topo da montanha, onde você pode sentir a brisa do sol sobre o seu rosto, onde você pode sentir o vento de Deus. Amém. A irmã Ariana, a irmã Fabiola e as crianças vão cantar. Elas estão prontas, crianças? Estão prontas? Quantas são?
sempre estar fazendo isso. Se na sexta-feira tiver outro hino para as crianças, por favor, coloque, porque elas têm que realmente saber que elas têm que participar do culto. Amém. Né? É treinamento. Né? Então, eu estou muito feliz com tudo que está acontecendo. Vamos nos colocar em pé, amados. Ah, eu esqueci da oferta. Vamos assentar, me perdoa. Perdoa. Tá vendo? Vamos. O que é? Louvor, adoração e faz parte. Leitura em 1 Samuel, vamos colocar em pé agora. Desculpa pela segunda vez. Primeiro Samuel 18. Eu creio que seja esta aqui. E aconteceu no outro dia que o mau espírito da parte de Deus se apoderou de Saul. E aconteceu no outro dia que o mau espírito da parte de Deus se apoderou de Saul e profetizava no meio da casa. E Davi tocava a harpa com a sua mão, como nos outros dias. Saul, porém, tinha na mão uma lança. Davi tinha o quê? Uma harpa. É isso? E Saul tinha o quê? O que você tem na sua mão? Uma harpa ou uma lança? Senhor Deus, Pai bendito e eterno, nós queremos te dar graças a Deus, porque o que nós temos na mão é a harpa de Davi. Não uma lança, é o louvor, é a adoração. É poder agradecer ao Senhor por um dia de vida como esse. Amém. Poder estar na tua casa. Amém. Poder fazer algo por ti, Senhor, quando o Senhor já fez tanto por nós. Queremos entregar esses poucos minutos diante de ti e que o Senhor possa abençoar a todos que nos ouvem. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Poder sentar, irmãos. Houve uma pergunta que fizeram para o irmão Brana. E eu estava meditando nela sobre. Eu quero encontrar sobre. Fizeram uma pergunta para o profeta sobre um espírito mau da parte de Deus. Um espírito mau da parte de Deus. E eu quero encontrar aqui. Para ler para a igreja. Estava com ela aqui em minha mão e eu. Mas algumas perguntas que eu
Eu vou ler para vocês, que eu senti direcionado a ler. Eu fiz isso ontem em São Roque. E eu queria ler para vocês. Perguntaram assim para o irmão Brana. Que pergunta é essa aqui? Irmão Brana, é possível uma pessoa perder-se e terminar no inferno se ela rejeitar a luz da palavra, mesmo quando tenha uma experiência genuína de justificação e santificação? É possível, irmão Brana? Uma pessoa perder-se, terminar no inferno, se ela rejeitar a luz da palavra, mesmo quando tenha uma experiência genuína, não é falsa não, genuína, de justificação e santificação? Irmão Brana, sim senhor, isto é exatamente correto, e já passou para a próxima. Próxima pergunta. Quando você usa a expressão que se não cremos na palavra, seremos separados de Cristo eternamente, se refere que a Virgem Nécia viverá eternamente, porém que estarão separadas da Nova Jerusalém, onde Cristo morará com a noiva? Aqui há os que não têm o Espírito Santo, nascidos de novo, segundo diz a Escritura, de haver nascido de novo. Se o nascimento natural requer água, sangue e espírito, não requer todas as três etapas da graça um nascimento espiritual antes que a pessoa verdadeiramente nasça de novo? Absolutamente. Acabei de explicar isso esta manhã. O mesmo. Acerca da mesma coisa. Tem que ter todas as etapas. Hoje, não foi exigido isso de Lutero, mas de nós está sendo exigido. De Lutero, só exigia a justificação pela fé. Mas de nós, está sendo exigido todas as etapas. Acabei de explicar isso. Tem que realmente, para esse nascimento, tem que ter todas as etapas. És gerado pelo Espírito, tal como és gerado um bebê no ventre de uma mãe. Mas não nasce até que receba o Espírito. Bebê, a mãe, para a bolsa d'água, depois vem sangue, depois ele aí aquilo até dói peitinho, ele e quanto mais ele chora, mais dói o pulmãozinho dele, enchendo aquele fôlego da vida que entrou, né? Mas ele precisa receber um outro espírito. O bebê recebeu aquele Espírito, mas aquele bebê, ele precisa crescer, ele precisa receber o Espírito Santo. Amém. Ele precisa receber o Espírito Santo. E estás em... Então essa pessoa, ó, olha aqui, vamos lá. Uma coisinha pequenininha, mas faz toda a diferença. Ó, o bebê, água, sangue e Espírito. Aí o bebê nasce, ganha o Espírito e ele nasce. Só que lá na frente ele precisa receber. Ele está andando, ó. Ele está. Ele está brincando. Com 9 anos ele está andando de bicicleta. Mas ele ainda precisa receber o Espírito Santo, não é isso? Amém.
Não é assim? Tá, olha agora a afirmação que o irmão Bruno fala. Essa é a razão pela qual todos esses grandes mistérios não podiam ser dados a Lutero. Que mistérios nós estamos falando? Vamos dos selos. Isso aqui, ó. Que é um grande. Isso aqui é Cristo, o mistério de Deus revelado. Amém. Certo? Amém. Então isso não podia. Então essa é a razão pela qual todos esses grandes mistérios não podiam ser dados a Lutero. Não podiam ser dados a Wesley. Lutero, água. Wesley, sangue. E não podiam ser dados à era que acaba de nos passar por alto, que é a era pentecostal. Então, esses mistérios não podiam ser dados a Lutero, água. A criança não tinha nem nascido. Não podia ser dado a Wesley, sangue. E nem dado ao bebê pentecostal. Ele falou que essas coisas não podem ser dadas a bebês pentecostais. Amém. Então não podia ser dado na era pentecostal. Verdade. Certo? Sim. Aí ele fala, então essa é a razão. Por que não deu a Lutero? Porque a criança não tinha nascido. Por que não deu a Wesley? Porque a criança não tinha nascido. Por que não deu a... porque a criança nasceu, mas ainda era bebê. Não era tempo. Ó, olha que fala. Foram gerados. Ponto. Agora, a pessoa de Cristo, ele mesmo, o Filho do Homem, manifestando em carne humana, não podia haver vindo até agora. Aleluia. Amém? Amém. Glória a Deus. Então, amém? Amém? É você. Obrigado, Senhor. Você é Ele. Amém. Eu estou procurando a pergunta e não achei, mas tem um monte de pergunta aqui sublinhada. Eu vou ler. A Bíblia diz que tudo opera para o bem daqueles que amam o Senhor. É uma pergunta. Então, se você ama a Deus e volta ao mundo, deixaria Deus que você morresse em pecado? Ou permitiria Ele que você se reconciliasse de volta a Ele antes dele te levar? Uma senhora assinou o seu nome nessa. Então eu diria isto, ó. Uma senhora, vem. Porque ela assinou seu nome. Sim, irmã. Deixe-me verificar isto. Vem. Temporariamente menor, cada um de nós se apostata muitas vezes ao dia. Nós sabemos disto. Que coisa. Sabe o que o irmão Branco falou? Somos todos culpados, cada um de nós. Não existe nenhum de nós perfeito. E desde que estejamos neste corpo, ainda somos. Não importa o que as pessoas tentem dizer, eu fui santificado, eu posso beijar esta mulher ou fazer aquilo. Ele está mentindo, ele não pode. Eu não tento dizer, Senhor, deixe-me ver até onde eu posso ir. Eu não posso dizer, deixe-me. Deixe-me ver até onde eu posso ir. Senhor, não é isso que a gente tem que dizer. Senhor, deixe-me ver até onde eu posso ir. Me teste até para ver meu limite. Não, a frase é: Senhor, mantenha-me o mais distante que eu possa estar. Amém. Aleluia. Vem, fique o mais distante. Você ainda é um ser humano. Mas agora, se você comete um erro, faz algo errado, você fez sem intenção, se você é um cristão nascido de novo, você não quis fazer errado, suas intenções e tudo mais está certo, mas se você fizer, ela diz que cometer um engano e fizer algo errado, Deus simplesmente te deixará seguir em frente até morrer, assim estar perdido, ou Ele te trará de volta à reconciliação? Ele te trará de volta. É, Senhor. Ele te trará de volta.
E se, então, se você faz qualquer coisa errada e aquilo não te condena e você prossegue daquela forma, recorde, para começar, você nem foi salvo. Isto é, você não foi salvo. Você é apenas um manufaturado, você não foi salvo. Mas quando você é salvo, você tem um espírito diferente. Você tem uma natureza diferente. Você é uma nova criatura em Cristo. Acabou. As velhas coisas se passaram e estão mortas e sepultadas no mar do esquecimento. Um dia a filha se envergonhava, eu não sei se era o pai ou se era o avô, que estava em casa, e ele pegava a Bíblia e glória a Deus, aleluia, glória a Deus, aleluia, glória a Deus, glória, e quem sabe falava até em língua lá. Aí ela falou, aí começou a volta às aulas, tudo, aí meu Deus, tem que fazer lição de casa aqui, mas as minhas amiguinhas vai ver meu pai falando isso. As amiguinhas, as criancinhas estavam com vergonha, porque o pai da outra falava amém, glória a Deus, aleluia, bendito seja Deus, o nome do Senhor seja louvado, de geração a geração. E muitas criancinhas que existem no mundo hoje nunca disseram amém, um glória a Deus, sabe? Tem muitas crianças que nunca tiveram o prazer de dizer assim, glória a Deus! Isso é um prazer, isso não é motivo de vergonha, mas isso é uma satisfação. Dizer assim, glória a Deus! Glória a Deus! Glória a Deus! E aí ela pegou e falou assim, já sei, eu não vou suportar a vergonha, eu vou dar um livro de geografia pro meu velho pai e vou deixar ele lá no sótão lá. Mas isso aí não, ele não vai ver nada no livro de geografia. De repente as amigas estavam lá, começa lá o barulho. Glória a Deus, aleluia, glória a Deus, oh glória a Deus, oh glória a Deus, oh glória a Deus. Quem sabe, né? A moda antiga, não sei como ele fazia. O irmão Brana chegava a perder os sapatos numa reunião, né? Eu não sei, o irmão Brana chegava a perder os sapatos numa reunião. O irmão Brana, quando você vai na igreja, não é para você ficar assim, é para você adorar. Ele pegou e glória a Deus, as meninas, acho que não eram acostumadas. Um dia a menina foi fazer trabalho de escola na minha casa, amiga da Ana Cristina, de repente se deparou com um quadrão desse da nuvem. O que, que é isso aí? Fantasma. Ana, não, isso aí é a segunda vinda de Cristo. Aí está o Senhor Jesus Cristo. Ah, você viu aí? Ah, você me deu esse livro aqui de geografia e aqui mostra que tem certos mares que não se encontraram o fundo deles. E a Bíblia diz que os meus pecados foram lançados no mar do esquecimento. Glória a Deus, glória a Deus. Sabe o que eu estou lembrando? Do irmão Eduardo lá na vigília. Glória a Deus! Glória a Deus! Que foi liberto lá das drogas. Ele pode estar nos acompanhando. Um abraço, irmão Eduardo. Ele produz uma sombra prazível também. Eu acho que o que mais a gente deve procurar agora é sombra prazível. Agora, ó, nunca na minha vida eu procurei tanto me refugiar debaixo de sombra. É gostoso demais. Você senta ali, assim, você vê. Eu tava indo pro irmão Igor procurar pra fazer um programa ali, aquele sol escaldante. Hoje foi muito calor em Ribeirão Preto, né? E aí, aquele sol escaldante assim, de repente eu olhei assim, vi uma árvore assim, frondosa, assim, ó. É ali, vamos. A árvore não precisou falar, venham até mim, me notem, ó, eu tô aqui não. Eu só vi de longe a sombra, falei, é lá que eu vou! Glória a Deus! É só isso que a igreja tem que fazer. Produz a sombra. É verdade. Aí a gente sentou lá, quando eu sentei lá, uma goiaba caiu assim, ó, tá. Uma goiaba caiu assim. Eu falei, ô, que lugar? E assim, um vento batendo assim, eu falei, ah, filma aí, rapaz.
Mas quando você é salvo, você tem um espírito diferente. Ele muda seu espírito. A transformação por rápido é assim, ó. Não é assim, ó. Sabe quando criança vai subir a escada e está com pressa e sobe os dois degraus assim de dois em dois? Não é assim no rápido. Você não... É de degrau em degrau. Amém. Não é pulando. Primeiro muda a atmosfera, depois muda o espírito, depois muda a natureza do espírito, depois muda a... e depois muda o corpo. Tudo é fora. Amém. É uma série de mudanças. O seu espírito tem que ser mudado. Se é um espírito que fala assim, ah, eu sou isso, ah, eu sou isso, esse espírito tem que ser mudado. Tem que ser injetado no espírito assim, eu sou mais do que vencedor. Eu sou eleito, eu fui lavado, eu sou predestinado, eu sou elegido. Você tem uma natureza diferente. Você é uma nova criatura em Cristo. Mas sendo que você está vivendo aqui neste mundo, tem armadilhas preparadas para você em todos os lugares. E você está andando com seus olhos em Cristo. Recorde, pois quando você comete um erro, um verdadeiro cristão sempre volta rapidamente para a reconciliação. Veja na arca, Noé colocou o velho corvo para fora. Noé colocou o corvo para fora. Agora o que era ele? Era um corvo. Oh, ele estava no mesmo poleiro ali com a pomba. Ambos estavam no mesmo poleiro, mas quando ele colocou o velho corpo para fora, bem, eu imagino que todas as águas estavam fedendo com milhões de corpos inchados de pessoas que apodreciam em cima das águas, e carne de cavalo, e carne de animais mortos, e todo mundo foi destruído, e ali estavam eles, aquelas velhas carcaças flutuando sobre as águas, e coisas assim, e Noé soltou a pomba, porque ele achou que viu algum brilho do sol. Ele queria saber se a água havia abaixado ou não, então ele soltou o corvo, e o velho corvo voou até um corpo morto, e ó, oh, que bom, isso é muito bom, e ele comendo o cadáver, oh, que bom, por quê? Aquela era a sua natureza, comendo carniça. Você não é corvo, você é pomba. Amém. Você não pode comer coisa podre. Não importa o tempo que ele ficou sentado junto à pomba. Que coisa. Ele ficou sentado ali junto com a pomba. Não é profeta. Sei, amém. Profeta. Entrou na arca. Participou da mensagem do último dia, do aviso de Deus. Ah, esse corvo aí, ele participou da mensagem. Ele entrou na arca. Um monte de corvo não entrou, mas ele entrou. Um monte de cavalo não entrou, mas ele entrou. Falou assim, aqui eu estou protegido. O corvo. E a chuva veio e tudo, e o corvo lá protegido lá, ué. Todo mundo morrendo. Não importa o tempo que ele ficou sentado junto à pomba, o quanto ele ouviu a pregação de Noé. Noé pregando, ele assim, ele ouviu. Um parágrafo desse aqui, meu Deus, um parágrafo desse aqui, você entra nele assim e faz assim, ó. Seus olhos são abertos. Mas você não. Seus olhos não são abertos para julgar, mas é para amadurecimento. Você só aguarda no profundo do seu coração e vai caminhando com Deus. Para começar, ele. Mas
O quanto ele ficou junto a este pássaro limpo? Para começar, ele era um corvo. Logo que ele teve a oportunidade de mostrar suas cores, ele as mostrou. Agora, mas quando ele soltou a pomba, quando ela começou a voar, ela não pôde suportar aquilo. Ela não podia, em parte alguma, ela não pôde encontrar nenhum descanso para a sola de seus pezinhos. Então ela voltou para a arca. E esta é a maneira que é. Às vezes você é solto só um pouquinho para ver o que você faz, mas você sempre regressará se você tem a natureza de uma pomba. Você não pode comer alimento de corvo. Isso é tudo. Isso simplesmente não digerirá. Para onde você iria? O que você faria? Diga-me o que você faria se você não fosse um cristão. Diga-me o que eu faria essa manhã se eu não fosse um cristão. O que eu poderia fazer nesta manhã? E a minha mãe deitada ali no hospital naquela condição, inconsciente como ela está deitada ali, e no meu coração eu poderia me colocar aqui de pé no púlpito e pregar e seguir em frente da maneira que faço, parecendo que não presto muita atenção a isso, porque eu sei que minha mãe está salva. Vem, eu sei que ela está salva. Eu sei em quem tenho crido. Estou persuadido de que Ele é capaz de guardar aquilo que encomendei a Ele naquele dia. Senhor, aleluia. Gente, isso que parece uma pergunta simples, uma coisa simples, mas se você crê, você fala assim, então quer dizer que eu posso encomendar algo para o Senhor guardar para mim naquele dia? Pode! Aleluia. Obrigado, Senhor. O que mamãe faria agora? Talvez ela tivesse boas intenções por toda a sua vida, que algum dia ela seria uma cristã. Mas como poderia estar ela agora, quando ela está inconsciente, deitada ali? Como poderia ela se tornar uma cristã agora? O que seus filhos fariam outro dia, quando a colocamos, a tiramos dali para lhe dar glicose? Esta é a única coisa que ela tem em seu corpo, a glicose. Ela não pode engolir, ela está paralítica. E ela disse, isto eu quero que você saiba, Billy. Ela falou sobre mim, Delórias ali de pé, e sobre seus filhos e coisas, e uns dois irmãos meus que bebem. Eu disse, eles quebram seu... Eu disse, eles quebram seu coração. Ela disse, mas Billy, isso tudo está sob o controle para uma mãe. Ela disse, mas eu estou salva. E ela disse, eu estou pronta para partir. Eu disse, mamãe, a senhora podia ter nos deixado uma casa que fosse de Jeffersonville até Utica. Um palácio, a senhora poderia ter nos deixado 10 milhões de dólares para alvoroçarmos e brigarmos depois que a senhora partisse. Isso é tudo que aconteceria isso. Mas mamãe, a senhora nos deixou o maior tesouro que qualquer pessoa poderia deixar, a segurança de que nos veremos outra vez naquela terra além do rio. Você está salvo, e eu estou tão feliz em saber que Cristo salva. Nós podemos nos afastar, nós podemos fazer o errado, todos nós temos nossas altas e baixos, mas na sua alma, logo que você faz qualquer coisa, quando há algo errado com você, você sabe o que é, bem ali, é hora para saltar, e aquela é hora para saltar, se afastar daquilo. Digamos que você saia por aí hoje e alguém chega para você e diz, eles dizem que você é um daqueles santos roladores. Rapidamente Satanás diz, dê um murro nele. Está falando mal de você, dê um murro, vai. Eu nada sei sobre ser um santo rolador, eu sou um cristão, vem. E sempre com o mal, pague o mal com o bem. Recordem, apenas tome isso, recorde isso. Quando você enfrenta o mal com o mal não pode permanecer na presença do bem. Ele não pode. Eu sou um missionário e viajo ao redor do mundo, e todas as espécies de mal e todos os tipos de espiritualismo e ismos e todas as espécies de adoradores do diabo e tudo que possa pensar, existe de tudo. E eu sempre vi que o correto sempre conquista o errado. Ouçam, não importa quão escura seja a noite, pode estar tão escura até o ponto de você poder senti-la. Você poderia levantar suas mãos assim e não ver nada de modo algum. A menor partícula de luz que aparecer desmascarará aquelas trevas. Com certeza, esta é a maneira que a vida atua na presença da morte. Esta é a maneira que o certo faz na presença do errado. Esta é a maneira que a fé atua na presença da dúvida. Ela manda embora. Como pode a noite permanecer aqui quando o sol está brilhando? Como pode a era de Laodiceia estar escura hoje quando o sol está brilhando? Você não está mais numa era escura. Para onde vai a noite? Ela não existe mais. Mas nós estávamos com escuridão sobre nós. Mas à medida que você se aproxima do sol,
Por que que o mundo está se tornando mais corrupto? O mundo está se tornando mais negro? O mundo está se tornando... Porque Deus está lavando a sua igreja e tirando toda a escuridão e levando a escuridão para outro lugar. Não, não. Nós não vamos ficar mais sujos. Não, nós vamos ficar mais limpos. Amém. Nós não vamos ficar com complexo de inferioridade, não. Não, nessa hora, não, nessa hora, digo fraco, eu sou forte. Amém. Digo fraco, eu sou forte. Amém. Porque Ele mudou a nossa natureza. Ele mudou a nossa natureza. Ele mudou os nossos ares. Ele mudou a nossa atmosfera. E só dessas mudanças estarem acontecendo com você, isso está mostrando que Ele está te transformando. Se você está passando por uma mudança, se as pessoas estão dizendo assim, nossa, mas a irmã lá mudou, ela não era daquele jeito, ela está mais temperante, ela está mais assim, ela... Deus está mudando ela para levar ela embora daqui. Aleluia. Onde estão aquelas trevas que foram congeladas dentro dessas paredes aqui? Elas se desfizeram. Por quê? A luz chegou. Amém. A luz. Quem é aqui? Aqui é um pastor e uma igreja? Isso já passou, essa hora já passou. E não é mais um cultinho de pastor, não, não. O que está acontecendo aqui? A luz chegou. A cabeça de você se improvisou. Cristo andando em carne. Ei, Cristo andando em carne. Amém. Tome as criaturas que perambulam pela noite, baratas, besouros, bichos e coisas. Deixa o sol nascer. Não, deixa o sol nascer. Deixa a luz brilhar. Amém. Observe como eles correm para o escuro. Essa é a maneira que é com o Evangelho. Quando isso brilha, o que acontece com aqueles que desejam te chamar de santo rolador? O que acontece com aquelas pessoas que te criticam quando a luz brilha? Elas fogem para as trevas o mais quieto que elas podem ir. Porque eles são filhos da noite, mas os filhos do dia andam na luz. Aleluia. Os filhos do dia andam aonde? Na luz. Luz. Amanhã você anda na luz. Hoje você anda na luz. Na segunda-feira você anda na luz. Na eu estou andando na luz. Mil habitantes, essa mensagem chegou na minha casa. Eu sou feliz, eu sou escolhido. Havia uma profecia que o profeta falou que essa mensagem chegaria na mão dos predestinados. Eu sou um predestinado. Eu amo. Onde desce a luz da glória da Shekinah? Onde esse filho do homem está? Você se alimenta. Alimenta a luz. Quando sai o sol assim, se... E então, nós somos filhos da luz. Você não está feliz de ser filho da luz? Você é luz. Assim resplandeça a vossa luz diante dos homens. Não só você é filho da luz, como você pode resplandecer. Você pode brilhar.
Você passa lá toda a cidade dizendo assim, toma aqui, aqui, aqui. Será que Jesus está lá? Está aqui, você está aqui, aqui. As árvores, aqui, aqui, aqui. Não, aqui, aqui, aqui. Você sente assim? Essa aqui é uma coisa que tem amor. É Deus que está sentado aqui. Glória! É Deus que está caminhando aqui. Você vai fazer uma visita na casa de alguém? Como você abençoou meu coração? Como você deixou uma atmosfera lá em casa, sim? Mas claro, não foi um homem que foi lá, foi Deus que foi lá. Deus está lá. Vai lá. Vamos assar o pão. Arrasa o pão porque Jeová gosta do pão. É isso. Isso é céu. Amém. Você olha para a igreja está assim. É a luz resplandecendo na face das pessoas. A face delas brilha. Olha aqui. Não dá para ver você mesmo. Se você pudesse estar aqui, a face de vocês brilha. Porque é luz aí, é luz aqui. Aqui não há trevas. Não tem trevas aqui. Você já viu, ó. Então nós somos os filhos da luz pela graça de Deus. Então quando as luzes brilham, nós agradecemos a Deus e andamos com os nossos olhos abertos, olhando para as coisas que você não pode ver com seus olhos naturais. Ora, a fé é a substância das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Amém, eu amo isso. Quantos amam ao Senhor? Amém. Coisa. Eu digo que lê essa porque eu não encontrei. Estava tudo mastigadinho ali, anotado, e ela sumiu daqui. Tinha que ler essa. Amém. Que coisa. Você vê, eu procurei, estava anotado e dobrado e tudo, e não encontrei. Estou acabando. Eu quero ler para vocês que coisa. Aqui não está. Vamos ver se está aqui. Vamos ver aqui, não está. Ela sumiu mesmo. Sumiu. Desapareceu mesmo. Mas ele tem uma aqui que eu falei, não vou ler essa, mas é essa que eu vou ler. Porque Deus. Eu estou deixando você só enxergar essa. Não vai ser essa. Irmão Brana, como uma pessoa conhece se ele está pensando seus próprios pensamentos, ou se é o diabo que está colocando pensamentos em sua mente para fazer-lhe pensar mal, especialmente se tu sabes que não queres pensá-los? Como que eu sei se é de Deus ou... Não. Se isto é contrário à palavra, é o pensamento do diabo. Se isto está de acordo com a palavra, é o pensamento de Deus. Se os pensamentos são errados, é o diabo. Se são bons pensamentos da palavra, é de Deus. Respondeu assim. Aí teve uma B. Mas
Mas se for o diabo que está colocando os pensamentos, digamos que é o diabo, já sei que é o diabo. Como pode ser vencidos ou eliminados? Tome simplesmente o vice-versa. Se o diabo te faz pensar que, se tu sabes que és cristão, e ele trata de fazer pensar que você não é cristão, diga: eu sou um cristão. Não tem jeito. Eu sou um cristão. Olha o seguinte: se sair um desse aqui de Ribeirão Preto, sou eu agora. Minha irmã está dizendo que saiu uma dela, e é ela, sou eu. Fé de rápido é isso aí. Agora, diga que você é um cristão enquanto a tua experiência concorde com a palavra. Eu sou um cristão. Quando responderes esta, por favor, ore por mim para vencer isso, porque não posso, não consigo. Se tem alguém que tem esse tipo de luta, então receba isso hoje. Deus conceda a tua vitória, seja quem for. Que teus pensamentos absolutamente regressem ao outro lado mesmo e diga: eu sou um cristão, eu sou um crente. Satanás, tu não podes me segurar. Eu aceito a minha libertação hoje. E o irmão Brana diz: francamente, ele diz assim, e francamente, aqui mesmo eu estou de pé dizendo a mesma coisa, guardando-me de desmaiar aqui no púlpito. 4 ou 5 vezes tenho quase caído agora. Deus sabe que esta é a verdade. Quando uma pessoa imagina que tem um complexo de inferioridade, ou certa classe de complexo, como ela pode vencer isto? Foi isso causado em sua juventude, por ele ser um filho único? Tome exatamente o oposto. Se sempre estás desejando tua maneira, e este pirralhinho que sempre deseja tudo a sua maneira, torne de tudo o que tens de outra maneira. Se é egoísta e quer de tudo, comece a dar o que tens, vem? Simplesmente vá ao inverso. Essa é a maneira de vencer qualquer coisa, é um antídoto. Minha velha mãe sulista costumava dizer: o pelo do lombo do cachorro é bom para a mordida. Ainda tem um tempinho aí, deixa eu aproveitar. Irmão Brando, crê você que algumas vezes a noivazinha, essa noiva que criou na palavra, que vive aí agora, hoje, ela vai se congregar em algum lugar e nós teremos todas as coisas em comum, como foi a igreja primitiva na primeira vez? Me perguntaram se eu creio. Não posso prová-lo por meio das escrituras. Porém, talvez virá tempo, talvez, eu não sei, pode haver só... Vem, vocês, se acontecesse, daria a identificação de sua proximidade, que está perto. Sendo assim, ele disse: mas ele vem como ladrão de noite, vem? Ele vem como aquele livro acerca de Julieta, Romeu e Julieta. É assim que ele vem. Como vai ter um rapto se o Romeu não vem? Ele, o Romeu tem que vir. O Romeu tem que pegar assim, sabe o que o Romeu fez? O meu chegou. Uma pedrinha. Uma revelação. Amém! E a Julia estava dormindo. Acordou. Ele estava dormindo, esperto, tu que dorme, Cristo te esclarecerá. Outra pedrinha. Aí ela estava no escuro, na era de Laodiceia. Aí ela consegue abrir a janela, assim, com uma outra dimensão aqui. Agora, você teve isso aconteceu com você.
A Bíblia diz que quando Jesus veio na sua primeira vinda, muitos, 90% do mundo não souberam que ele veio. E agora ele veio na segunda vinda e o mundo todo não sabe, mas você soube. Você, você é bem-aventurada. Você... O que fazer de mim? Deus, por que o Senhor me escolheu? Sendo que tinha tanta coisa melhor. Eu vi o de melhor do mundo. Eu recebi o melhor do mundo. Iates, mansões, Ferraris, e tudo irão ficar. Mas eu recebi o melhor. Eu recebi vida eterna. Eu recebi Zoe. Vida que não tem fim. Eu vi Jesus. Nós estávamos mendigando como cego lá na era de Oséia. E meu filho, o homem na nossa direção, abriu os nossos olhos. Não, nem hora para nada. É hora de agradecer, de se firmar, de se manter na fila. Se mantenham na fila, se mantenham na fila. Não saiam da fila, porque é hora de ir embora. Você teve a sua chance. Você sempre reclamou, falou assim: ai, eu estou sofrendo, ai, minha vida agora, Deus veio até você nesse ano, ano passado, falou assim: agora você tem a sua chance agora. Eu estou atendendo o teu clamor agora. Agora você não vai poder culpar ninguém. Agora eu dei tudo para você. Eu dei todas as ferramentas. Eu dei revelação. Eu dei a abertura da palavra. Eu dei redenção. Agora eu te redimi. Eu te comprei. Eu te reclamei. Você recebeu a abertura da palavra. E esse anjo forte, ele não gosta daquelas coisas assim, sabe? Como Zacarias dizendo assim: é, mas sabe, eu sou muito velho, Isabel é muito velha, como vai poder ser? Zacarias! Eu lembrei do pastor Joanentes agora, fazendo assim, Zacarias, lembrei dele. Deus abençoe, pastor Joanentes, se você ouviu isso. Amém. Zacarias, eu não gostei do que, você não creu. Eu desci do céu e você não creu. Ah, ele desceu do céu e você não crê. Você tem que crer, agarre. Isso aqui não é psicologia. Isso aqui a câmera pegou. Isso aqui foi testado pela FBI. Isso aqui está lá no Museu de Artes Eliose, como o único ser sobrenatural já fotografado. Isso é real. Pô, é real. Isso caiu na sua mão. A gente tem que andar assim hoje, ó. A gente vai pagar. Porque quando eles saíram do êxodo, eles levaram as riquezas do Egito com eles. Pensa que você é o quê? Deus vai dar uma virada aí. Amém. Deus está abençoando. Como Deus está abençoando minha casa. Como Deus está abençoando minha família. É assim que o cristão tem que estar. Como Deus está abençoando minha casa. Como Deus está abençoando. Não é crise, crise, crise. É Cristo, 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 Cristo. É boas novas. Boas novas. Seja um mensageiro de boas novas. Mas vamos aqui, ainda tem o tempo. Põe o teclado aí. Ele vem como ladrão da noite. Ele vem como Romeu e Julieta. Ele vem como. Ele vem pela noite e arrebata sua noiva. Obrigado. No momento ela é arrebatada. E é muito duvidoso se será nessa forma assim. Todo mundo vai se congregar num canto, todo mundo vai ter tudo em comum. Não.
Haverão dois numa cama, um será tomado, outro será deixado. E dois no campo. Isso está mostrando que enquanto uma nação está dormindo, a outra está de pé trabalhando, né? Tem gente que vai querer gostar de ir dormir, né? Um será tomado, será deixado. Vem, assim eles provavelmente ao redor do mundo, para ter as coisas em comum. Não, eles não se congregarão num lugar. Numa outra pergunta, o irmão Branham falou assim: não, tem um lugar que eles vão congregar, é em Cristo. Mas aqui ele está dizendo, não, ele entendeu em que sentido a pessoa estava perguntando. Ele falou assim: não, eles não vão congregar num lugar. Esses grupos, mas grupinhos deles estarão espalhados por toda a terra. Você não vai. Você não está feliz de fazer parte desses grupinhos espalhados por toda a terra? Sabe, irmão, nós não vamos ter companheiro com os outros. Eu gosto de Abraão, eu gosto de Isaac, eu gosto de Davi. Eu sei, lá verei meu pai, lá verei minha mãe, lá verei Abraão, serei seu irmão, né? Amém, eu gosto disso aí. Mas eu vou falar o que com Abraão assim? Você tem tantas experiências. Ah, Abraão, eu não ligo sobre o senhor, né? Estamos aqui, né? Amém. Ah, mas vai ser diferente de eu ver um Eduardo, um Igor naquela hora. Glória a Deus. Rapaz, a gente chegou. Irmão, é isso que vai acontecer. Eu estou falando do que vai acontecer. Você sabia que o céu começa aqui? O irmão Bruno falou que o céu começa aqui. Verdade. Ei, não. Você não pode estar vivendo no inferno, irmão. A minha vida é um inferno. Não. O céu começa aqui! Glória a Deus! O céu começa aqui! Mas quem que eu vou ter no céu? O céu começa aqui! São essas pessoas aí que estão aí! Amém! Ah, irmão, deixa pra gente chegar lá! Rapaz, eu não sei como vai ser cambalhado! Eu não sei como vai ser! Eu sei que eu vou fazer uma festa! Haverá no céu uma grande festa! Será uma gloriosa reunião. Reunirão todas as raças. Só os redimidos entrarão. Haverá canções de alegria, lágrimas de choro. Será uma festa de vitória, todos os remidos entrarão. Vai acontecer. Você está pagando o preço? Pague, pode pagar. Você fala assim, eu quero primeira classe, eu estou correndo pelo prêmio. Eu não quero bronze não, que vai ser um copo d'água que der sobre os pequeninos. E nem prata para passar pela tribulação. Eu quero ouro, rápido. Amém. Eu estou lutando pelo ouro. Eu estou pagando primeira classe. Eu estou pagando uma luta aí, vivendo tudo aí, ó. Eu não tenho mais nem onde entrar mais fácil aqui, ó. Porque eu quero primeira classe. Onde você vai? Primeira classe. Estou pagando, velho. Pagando o preço. Minha vida te dou, o preço pagarei para estar mais perto de ti, Senhor. Desejo morrer em plena rendição, deixando tudo no altar. Para ser mais como tu, Senhor, o preço pagarei. Vai pagar, tem que pagar o preço. O esposo pagou, a esposa vai pagar. Mas seja um mensageiro de boas novas. Boas novas sejam anunciadas. Não, não haverá. Não. Mas grupinhos. Talvez, se o senhor permitir, creio que este é um grupinho dela. Amém. Esse aqui é um grupinho dela? Amém. Talvez outro grupinho na Ásia? Um grupinho na Alemanha? Ou em algum outro lugar?
Quando outra noite vi a visão da noiva, eles estavam compostas do internacional. Era um encontro internacional. Encontro. Por conseguinte, a noiva não será congregada num lugar, será congregada por todo o redor do mundo. E isso vindica exatamente com a palavra. Não vai dar tempo aqui. Ó, espírito mal da parte de Deus. Era o que eu queria, mas acabou o tempo. Deus queria que eu lesse F. Amém. Que coisa, eu cacei, meu irmão. Ó, tava aqui, ó. Rapaz, tava aqui, ó. E eu vasculhando. É que nem Atos 2:38, quando foi revelado, tava lá todo o tempo. É assim que é a revelação, né? Tava lá, ele tava lá todo o tempo, mas você não viu, agora você viu. Tava aqui, ó. É que ele não queria, ele cegou meus olhos para essa pergunta e abriu para outras. Eu creio que ele consolou muito o coração do irmão Luiz. Falou da mãe e tudo, foi maravilhoso. Eu vi Deus trabalhando. É, isso é Deus, irmão. Amém. Você pensa que você precisa de muito para ir no rato? Você já teve, você já está completo. Agora o magão tem que ser selado. Só isso. Arlindo, Deus abençoe, irmão Arlindo e Descalvado. Vamos nos encontrar amanhã, irmão Arlindo. Irmão Paulo César Seabra, meu amigo, Deus abençoe. Jane Santos, Eduardo Barbosa. Aê, irmão Eduardo, lembrei de você. Glauber Silva, Ivânia Medeiros, Edilson. Oi, irmã Ivânia, tá aí no sul ou tá em Mogi? Edilson Mendes, irmão Jorge Benedito, Antônia Penteado, Silvana Souza Martins. Deus abençoe, irmã Silvana. Silvana Souza, Deus abençoe a todos. Vamos nos colocar em pé? Vamos cantar isso de novo? Eleva-me. Que coisa. O céu começa aqui. Irmão, o senhor que vai cantar. Canta, irmão Igor. Eleva-me, Senhor, eleva-me. Tá aqui? Sentirei minha alma.
onde só as águias voam. Senhor, segura-me em ti. Segura-me em ti. Esconda-me. Esconda-se em tua palavra. De Ribeirão Preto em sua palavra. Quando dá aquela trombeta, nós seremos transformados. Sua palavra é tão real. Eu posso sentir. Posso sentir em mim. Segura-me em ti, esconda-me em tua palavra. Deste mundo eu quero sair. Tua palavra é tão real, posso sentir em minha alma. Só as águias voam, Senhor, eleva-me. Senhor Deus, abençoe a igreja de Ribeirão Preto. O Senhor nos deu hoje, fez uma visita aqui de um modo tão singelo, Senhor. Falou aos nossos corações. Ó Deus, deu libertação nessa noite aqui, Pai. Tratou com todos nós, assim, de uma maneira tão... nos incentivou, nos animou. Oh Deus, ajudou os pensamentos, né, que às vezes a pessoa pode ter. O Senhor deu-lhe ali um ultimato e mandou: tire suas mãos imundas da propriedade do Deus vivo. E nós estamos felizes, Senhor, de estarmos na tua presença. Oh Pai, que o Senhor possa abençoar a todos que nos assistiram, Senhor. Que o Senhor possa abençoar o nosso roteiro, que começamos aqui em Ribeirão, amanhã em Descalvado, domingo de manhã em Salto e encerrando em Guaianazes, Senhor, com uma festa abençoada. Em nome do Senhor Jesus Cristo, amém, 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 amém. Abraça o outro irmão, o céu, ó, abraça sua irmã, do jeito do céu. Aê, glória a Deus. Leva-me. Segura-me em ti, esconderei tua palavra. Deste mundo quero sair. Tua palavra. Segura-me em ti. Vai encerrar. Esconderei tua palavra. Deste mundo eu quero sair. Eu quero. Tua palavra é tão real. Posso sentir em minha alma. Me elevando mais alto. Me elevando mais alto, nos elevando mais alto, lá nas alturas, onde só as águias voam, Senhor, eleva-me.